Are you okay? Yeah, I'm fine. Thank you. So, do I get to see my knight in shining armor? Well... Get away! Get off! What? What do you mean? To let you happen. You ain't me. Never met nobody it's like me. Me. You don't know who you met with my name. Me. It's hello. Me. It's me. Kevin? Latrell? Gina. Marcus? Oh, this is some Jerry Springer shit. Você está bem? Aham, eu tô bem. Obrigada. Posso ver meu cavaleiro de armadura reluzente? Bom... Ai, pega uma perna! Não, me larga! Me larga! Achou que ia escapar sem levar os tapas, né? Você não me conhece, não! Não sabe com quem foi se meter! Meu nome é Gina, falou? Kevin? Latrell? Marcos? Peraí, isso aqui tá parecendo o programa do Ratinho? Kevin? Latrell? Marcos? Peraí, isso aqui tá parecendo um programa de humor? We'll be right back.